Alô? Alô? Boa noite! Mais alto. Boa noite! Alô? Alô? Olha, é sempre um prazer estar aqui. É um orgulho pra gente tocar nas festas motociclistas. Onde a gente toca rock and roll e vocês querem ouvir rock and roll. É o que a gente sabe fazer, é o que a gente faz. Talvez nem tão bem quanto tantas bandas que vêm aqui. Mas a gente tenta e a gente vai procurar fazer a alegria de vocês. Em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar as mulheres aqui presentes que estão cantando. Nossa Senhora! Aliás, as mulheres que quiserem me dar um beijinho hoje na boca. De língua. Eu hoje, por acaso, uma raridade, eu tô sozinho hoje, muito carente. E os rapazes? Olha só, os rapazes também quiserem dar um beijinho na boca, pode vir também, porque ó. Vem pra tudo! Olha, eu quero dar beijo sim, mas só nas mulheres solteiras, tá? Casada não. A não ser que o marido deixe. Se o marido deixar, a noite é uma criança. Pode fazer uma fila ali daquele lado, que a gente vai encaçapando. Igual naquele último show, né? Mais de 50, foi. Uma atrás da outra. Mas olha só. Nós estamos aqui para representar uma década de que a gente fez parte. Muito orgulho, umas músicas que nunca deveriam ter saído da rádio. Porque a gente podia fazer uma festa só com música nacional. Que todo mundo sabia cantar. Talvez vocês não saibam cantar, porque eu sei que a média de idade aqui é muito baixa. É coisa de 19, 20 anos, no máximo. No máximo. 40! 40 são as novas 20. 40! Olha só. Quem souber, pode cantar com a gente. Uma música que foi um hino. Naquela época, pode ser que vocês tenham aprendido dos pais, dos avós. E vamos cantar junto para levantar boas vibrações, falou?
Me chama, me chama, me chama.